Ora, pessoal, hoje trago-vos aqui mais um monitor da OG. Cada geração de monitor já há pequenas melhorias, ok? No entanto, em X anos existe um salto tecnológico que faz com que vale a pena fazer upgrade ao vosso antigo monitor. Neste momento, esse salto tecnológico, eu diria que é os ecrãs OLED. A tecnologia OLED não é de todo nada recente, ok? No entanto, está cada vez mais acessível ao público-alvo, especialmente neste caso a monitores gaming. É a nova moda, já começam a aparecer, começam a ter uma qualidade muito boa, especialmente em relação qualidade-preço, e poder jogar jogos em ecrãs OLED 27 polegadas, 240Hz por menos de 1000 euros, ok? Menos de 1000 dólares, 3 dígitos, é incrível. Há dois anos atrás nunca ninguém imaginaria isso. O que diz respeito ao unboxing, à montagem, aos acessórios, vem com o clássico da caixa com instruções, com esferobit. Vocês tombam a caixa, puxam o ecrã, tiram o esferobit, montam o braço do monitor, levantam o monitor e basicamente já fica feito. Vem com os cabos que precisam da alimentação externa, HDMI, DisplayPort, instruções, etc. Outro ponto forte deste monitor é o design em construção, pelo menos na minha opinião. Tem um design elegante, minimalista, as molduras ou os bezels são finos, permite uma experiência mais imersiva. O suporte é também bastante ajustável, tanto para cima e para baixo como na rotação de esquerda a direita. Na parte de trás, o monitor apresenta ainda um design assimétrico e contém uma iluminação RGB incorporada. Já vos trouxe outros monitores da OG que tinham este ambient light. Neste caso, o efeito de iluminação é bastante elegante. Em termos de intensidade, não é o suficiente para vos inundar o escritório ou o quarto. Com a luz, ok, só se estiver mesmo com a luz ligada de noite. No entanto, imaginem que não tem o monitor contra a parede como eu tenho. Tem um monitor com a parte de trás exposta para outro setup, para outra pessoa, dá ali um efeito espetacular. No que diz respeito à qualidade de construção, é muito sólido, ok, bastante durável, pelo menos parece ser bastante durável, não parece ter basicamente nada de plástico, 10 de 10, ok, no que diz respeito à qualidade de construção. Depois, na parte de baixo do monitor, tem a típica variedade de ligações, 2 portas HDMI, 2 portas DisplayPort, são 3.5, a OG incorporou também um daqueles hubs USB diretamente no monitor, utiliza USB upstream e não USB-C, pelo que não dá para fazer daquelas coisas como sempre ligar apenas um portátil ao monitor, nem precisam carregar o monitor e dar logo tudo diretamente, blá blá blá, já vos trouxe esse tipo de monitores, não é o caso neste monitor. No entanto, isto é algo bastante comum neste tipo de monitores OLED, ok? Há muitos poucos monitores OLED gaming que têm esse hub USB-C, não sei se há alguma razão específica em termos tecnológicos ou se é só para poupar custos, uma parte para poderem lançar então estes monitores a um custo mais baixo. No que diz respeito à qualidade de imagem, opa, é onde este monitor brilha, ok? O painel OLED oferece pretos mesmo profundos, cria um contraste impressionante, as cores são ricas, são precisas, tanto para jogos como para conteúdos multimédia, espetacular. E depois tem ainda também a resolução Quad HD, que basicamente garante nitidez e detalhes, especialmente em 27 polegadas, ok? Para mim é a resolução perfeita para monitores de 27 polegadas. Pois para além desta resolução e do OLED, como eu vos disse na intro, tem ainda 240Hz. É um monitor perfeito para jogos, especialmente jogos mais rápidos, FPS ou outro tipo de jogos competitivos, ok? Racing games. Tem também aquelas tecnologias como Adaptive Sync, etc. Para além disso, o monitor suporta HDR, que dá ainda um brilho extra e realce mais intenso. Caso estejam com dúvidas quanto à calibração, o monitor vem ainda com uma folha com calibração de fábrica e os resultados nessa folha. No que diz respeito aos menus, este monitor usa o clássico menu da AOC, tem um joystick atrás que faz aparecer o menu. Para além disso, o joystick também, em vez de carregarem, se fizerem para cima, baixo, esquerda, direita, tem logo atalhos, como por exemplo tem uma mira para modo gaming, podem circular logo entre os modos de jogos, para a esquerda acho que é o tipo de inputs, ok, se quiserem mudar entre HDMI, DPI1, DPI2, etc. Concluindo, obviamente o monitor não é propriamente barato, ok, mas em termos de tecnologia, para o que tem, é um dos melhores qualidade de preço no mercado, especialmente tendo em conta a qualidade de construção. Se estás à procura destes monitores mais premium, ok, claro que eu já trouxe aqui monitores mais baratos, este não é a mesma categoria, é OLED 240, Quad HD, cores perfeitas, ok, já é naquele patamar acima, mas para mim, quem não quiser o wide-angle, quem quiser aqueles 27 polegadas de jogos competitivos profissionais, espetacular. E isso, pessoal, qualquer dúvida, digam-me nos comentários e fui!